Cara, tá tudo bem, não vamos ver esse novo episódio. Nós ainda vamos jogar Castle Crash. Eu faço um mini opening. Assim, tipo. Deixa eu ver aqui, por exemplo. Muchas. Como eu não dou um beta. Já vamos ter as coisas de aviato. Quero. Okay.
dove c'è la renda? Trigger. Credo. Oh no. Ciao. Tu sei il nostro scascio di mine. Non è troppo.
já na mente. Então, o cantinho da placa tá vindo pra mim. Vamos ver se sai dessa vaqueira, saiu. Não sei se eu vou mais achar que o papai.